bem-vindo à Casa das Pedras. Tudo começou assim, ó. O pessoal vinha, pegava, via se estava novo e comprava. Vinha, ó, me vê meio quilo, me vê um quilo. Esse toque aqui que era o segredo da Casa das Pedras. No mundo árabe ainda é assim, ó. Nós imitamos eles e agora ficamos mais evoluídos que eles. Já estamos indo para a tortilha mexicana, estamos botando as asinhas de fora já. Nós temos uma média de 1.200 produtos. Tradicionais nós temos tâmaras, damascos, nozes, produtos árabes e judaicos, como pistache, semente de abóbora, né, que lá eles chamam de bizer, crua e torrada, o grão de bico torrado, né, o mix deles, né. A gente fica atento à mídia, atento ao que o pessoal está querendo e joga, vamos atrás e vamos botar aqui para vender. A chia, a quinua, semente de sucupira, que são umas coisas medicinais achadas na Amazônia. Eu encontro aqui desde as coisas mais tradicionais, os damascos, as tâmaras, até os alimentos funcionais que a gente tem procurado. Então esse lugar para mim é uma Disneylândia, onde eu venho pesquisar sabores, aromas, ter ideia para pratos, para as aulas. Com essa tâmara, por exemplo, eu criei um purê de tâmara para acompanhar carnes, que fica uma delícia. Da especiaria mais antiga ao cereal mais moderno, você vai encontrar aqui. E se não encontrar, pede que a gente acha. A gente arruma.